Thiago na área, canal Wildlife CE, e hoje eu vim fazer o review do canivete tático da Tramontina, modelo 26368-103. Desse canivete, o Gasparello do site Tocandira já tinha feito um review referente a ele, mas escrito, né? E eu vim trazer, fazer um vídeo, na verdade, para mostrar algumas características, né, a aparência dele e tal. E aí, achei que pudesse ser interessante. Eu particularmente gosto muito dos canivetes da Tramontina, né, mas esse daqui parou de ser anunciado pela fabricante, né. Não sei por qual motivo, mas ele saiu mesmo do site da seção de canivetes da Tramontina. Eu adquiri ele por um valor de R$67 na loja física aqui de Fortaleza. Porém, ele ainda pode ser encontrado em lojas físicas e lojas online ao redor do país. E você consegue encontrá-lo em valores que podem variar de R$60 a R$98 mais o frete no caso das lojas online. Então, eu vou ressaltar algumas características, né, referentes a ele. De início, apesar dele não ser anunciado pela fabricante como canivete tático, ele tem todas as características que concernem a esse tipo de canivete. Ele tem feito todo na cor preta, né? Tem os entalhes aqui, né, no cabo e tal. Tem os pinos para que você possa fazer a abertura dele apenas com uma mão, né? Bem como ele também tem uma trava de segurança, né? Esse canivete, ele é feito em aço 420, né, com adição de carbono, no mesmo aço que é feita a faca do review anterior, né, a Minix da Tactical, e permite uma boa afiação, né, e também reduz o custo de produção dele. Então, ele tem um peso, ele é bastante leve, né, se comparado a outros canivetes da marca. Eu tenho esses dois há mais de 10 anos e eles têm um peso bem mais considerável, apesar de serem menores. Também é feito em aço inox. E vou ressaltar algumas características referentes ao funcionamento dele, de fato. Ele não é minha lâmina principal, né? Na verdade, eu não o utilizo tanto quanto a faca principal, né? Ele veio com essa bainha de nylon para acoplar no cinto, né? Mas eu também não a utilizo. Ele vai dentro do meu kit de sobrevivência como lâmina auxiliar. O cabo dele é feito em ABS, né? Tem esses entalhes, acho que é possível verificar aqui essas estrelas, né? Aqui no parafuso de giro dele, né? Tem aqui um detalhe para que você possa, sei lá, colocar um chaveiro, né? Ao contrário de alguns canivetes, ele não tem o aço dos dois lados, né? Que ele tem o ABS de um lado, mas é muito rígido, na verdade, né? E tem aço somente desse lado, né? Acho que é possível visualizar aqui. Bom, quanto ao funcionamento dele, né? Ele permite a abertura somente com uma mão, né? Como eu vou demonstrar aqui para vocês. Você apoiou o dedo, você tirou do bolso ou da bainha. Se você apoiar o dedo no pino, você consegue abri-lo facilmente. A trava de segurança já foi acionada, então ele não volta, né? A pegada dele é muito boa. Você vê que os detalhes do cabo encaixam exatamente nos dedos, né? Você pode pegar ele aqui, você vê como a mão fecha aqui nessa parte mais rebaixada do cabo. Você pode pegar em cima da lâmina, em qualquer canto, que ele não vai voltar, né? A trava de segurança dele também permite que você feche somente com uma mão. Você apertou a trava de segurança, ele volta e tem essa guarda para que você não corte o dedo no ato do fechamento. Então você tirou o dedo, empurrou ele, ele volta à posição fechada. Eu acho que em termos de custo-benefício, por ser uma marca nacional, ele é um belíssimo canivete. Assim. O peso é muito bom, ele não tem jogo na lâmina, né? Você vê, se eu colocar ele aqui, ele não a lâmina não vai para nenhum dos lados, né? Acho que não balança, você não sente a lâmina balançar, né? Mas, bom, tem me ajudado para fazer algumas coisas em campo, né? Fazer atividades mais básicas, né? Eu nunca tive que cortar algo
de grande dureza com ele. Bom, é isso. Esse é um review mais rápido, né? E espero que vocês gostem. Coloquem aí a opinião de vocês, se vocês gostam, se já utilizaram, se não. E qualquer coisa, perguntem, dá aquele like no vídeo e assinem o canal para que vocês recebam mais vídeos, mais reviews, mais vídeos de campo, né? Que mais pra frente eu estarei fazendo. Valeu, um abraço e vamos para a natureza, galera.